TV Justiça está cheia de novidades. Além do novo jornal e dos novos cenários, temos agora um canal único no YouTube. O Saber Direito já está disponível no nosso novo canal, TV Justiça Oficial. Lá você encontra também todos os nossos programas e as duas edições do telejornal. Além disso, vai poder acompanhar a nossa programação ao vivo pela internet. Não perca tempo, hein? Clique no card e se inscreva lá no nosso novo canal. Até mais!